Fala galera, beleza? Quem tá falando é o Carlos, eu já trazendo mais visão insana aqui pro canal. Já tem um cara aqui na frente, não vou nem atirar, mano. E hoje, galera, como vocês podem ver, tô no graficão suave. Cara, cadê você, carinha? Eu vou esperar ele aqui, mano. E já deixa o seu like aí, mano. Se inscreve pra gente pegar 100 mil inscritos até voltar às aulas. Será que a gente dá conta, mano? Vou começar a fazer live. Já preparei tudo aqui. Então já deixa o seu like, mano. E hoje, galera, tô no gráfico suave aqui pra mostrar pra vocês se tem diferença ou não. Vou falar tudo. E se tem como ser pro play no gráfico suave, mano. É lógico, né, mano? Cê é louco, tem pro play aí J1, J2. Tem como ser pro play em qualquer gráfico. Gráfico não importa, o cara já tá lá. Cê tá, é louco, esse cara é um rá-tim-bum, doido. Já vou atrás dele aqui. Mano, obrigado pela força que vocês estão dando aí, mano. Fiz um especial muito top. Vocês têm que conhecer o editor. Os dois últimos vídeos foi dele. E você tá louco, mano. Cara, ali, ó. Eu vou tentar dar um tiro nele. Não, como for. Vou correr pra árvore aqui. Já uso o Alok. O cara tá ali. Vou dar a cara pra tentar subir um capa. Não foi. Eu tô mirando e desmirando, mano. Porque, sei lá, não tô conseguindo subir capa de longe assim nesse gráfico. No outro é só melhor. Porque já vou explicar já já pra vocês. Já dá um capa aqui. Tempo das outras tirinhas e tchau. É, galera, tem uma grande diferença entre o suave e o ultra FPS, mano. Cê é louco, muita diferença, mano. Mano, jogar com FPS alto é uma vantagem absurda, mano, absurda. É tipo assim, você que joga no iPhone 8 para uma pessoa que joga num J5, cê é louco, mano. É uma diferença enorme, mano. E se você tem um iPhone aí, reclama, mano, que não consegue ser um pro play. Tipo, um iPhone 7, iPhone 8, não consegue ser pro play, não consegue criar um canal, mano. Não é difícil, mano. Só você persistir. E já vou falar, mano. Mano, o Ultra FPS, mano, cê é louco, é muito bom jogar com FPS alto, que parece que fica bem mais rápido, é mais frame pra gente poder mexer. Vou ver se tem cara ali. E, mano, tem como ser pro play no gráfico suave? Lógico que tem, mano. Não é tão difícil. É, o gráfico suave não tem nada de diferente, mano. Ele só é feio. É, mas tem gente, mano, que mesmo com o celular bom joga no gráfico suave, que acostumou, mano. Eu era assim, quando eu jogava no iPhone 6 com 16 GB, 1 GB de RAM, eu tinha um bocado de aplicativo, lagava no suave, mano. Aí eu falei assim, mano, quando eu pegar um celular bom, mano, só vou jogar no suave. Isso é louco. Acostumei. E joguei, mano, por um bom tempo. Depois eu coloquei no Ultra FPS, mano. Cê é louco, rodou muito liso. E se tivesse a opção de suave com alto FPS, eu só jogaria nessa opção, mano. Porque jogar com FPS alto é a melhor coisa do mundo. Jogar sem dar nenhuma travadinha. Eu tô pensando em comprar um iPhone, galera, pra poder fazer a live. Pra ficar bem melhor a qualidade também. Então, sei lá, daqui uns 2, 3 meses eu vou comprar um iPhone. E tô fazendo live lá no canal, mano. Vai começar essa semana ainda. Ou na outra, no começo da outra. Então fica ligado lá, já tá com 2.800 inscritos sem nada, sem postar vídeo, eu só divulguei aqui. E é o primeiro link do canal. E mano, tá fazendo live com um cara de parceiro meu, hein? E quero que vocês dão uma força, invasão e tal. E ó, o drone tá aqui. Vai aparecer um cara ali, porque eu sou adivinho. Eita, sou adivinho. E esse gameplay aqui, mano, é mais pra mostrar pra vocês o que o gráfico suave é capaz de fazer, mano. Que o gráfico suave não tem nada diferente, mano. Só é um pouco embaçado. Não mostra a skin de arma quando você tá telando. Não mostra no RAW. Mas é muito bom para quem tem celular ruim, mano. É a melhor coisa do mundo. Tiraram o Free Fire Lite, que era pra quem tinha o celular bem fraco mesmo. E tava dando bom a época, mano. Esse Free Fire Lite, eu lembro. O cara tá com a cara ali. Já tenta subir aquele capa. Não foi. Vou ir lá o Alok, vou pular, ativar o Alok, já puxa esse vídeo. Mano, era pra ter puxado antes, não puxei, puxei errado. E vou dar um rushadão nessa casa aqui, mano. Mostrar vocês como que se rusha nessa casa aqui. Primeira coisa, você vai vir aqui. Mano, sobe de uma vez, finge que vai subindo, pra ver se o cara tá na portinha. Não tá? Aí você já pode confiar mais um pouco. Vem aqui, finge que foi, voltou só pro cara dar a cara ali, ó. O cara não deu a cara ainda. Fui, voltei. O cara vai dar a cara aqui dentro ali. Já dá uma balinha nele. Ele vai voltar. Vou já dar aqui, ó. Dou uma balinha nele aqui. Vou rodear por dentro. Foi esse cara, ó. Deu um capa sortudo. O último tiro foi capa. Foi um capa bem sortudo mesmo. Você tá louco, mano. E, galera, o gráfico suave, mano. Ele não tem nada diferente dos outros gráficos, mano. Só a boniteza mesmo. Dá pra ver o negócio no Ultra. Dá pra você ver a guilda do cara e tudo.
Então, um pouquinho melhor. Poucão, né? Mas pra você que joga num, sei lá, no iPhone 9, iPhone 8, iPhone 12, 14, 15, mano, é bem melhor. Lembre-se da vantagem que você tem sobre os outros, mano. E você que joga no J2, J5, J2 Prime, mano, não desista nunca, mano. Arruma um emprego, arruma algum jeito de ganhar dinheiro pra você. Se você tem um sonho, mano, você tem que correr atrás, mano. Que vem muita gente aqui no meu PV pedindo divulgação e tal. Conta a história e tem solução, rapaziada. Tem sim solução. É um emprego. Você que sonha em jogar pra ajudar seus pais em casa, sua mãe, mano, tem jeito sim. Sempre tem um jeito. Você vai conseguir, mano. É difícil, lógico que é, mano. É de noite sem dormir, muitas coisas. Mas você pode estar conseguindo aí sim, mano, com seu esforço e dedicação. Uma hora você vai cair com um cara na partida, vai matar ele, vai te chamar pra guilda dele, vai botar você pra jogar pra campeonato. Ou você vai conhecer alguém no aleatório, mano. Mano, tem muitas chances, mano. Quanto mais você jogar, você que tem esse sonho, mais chances você vai ter de virar um jogador profissional. É, de guilda boa. Mano, uma hora você vai achar um cara no aleatório, uma hora um amigo seu vai virar amigo de um cara famoso, vai chamar você pro squad. E o cara vai ver que você joga muito. É oportunidade, galera. Oportunidade não bate na sua porta. É você que corre atrás dela pra poder. Você que busca as oportunidades, mano, pra poder seguir seu sonho. Então, não sei porque eu entrei nesse assunto aqui, mas deixa seu like, eu vou dar um corte. Quando chegar um cara, se você gostou desse assunto, mano, deixa o like aí. Deixa o like aí, se inscreve. Porque, sei lá, mano, quero muito ajudar todos vocês. É com dicas principalmente. E comenta aí o vídeo que você quer aqui no canal, mano. Tem o vídeo aqui. Quem der a dica aí no canal vai aparecer no começo do vídeo aqui pra mim mostrar que a pessoa deu a ideia do vídeo, mano. Então, tamo junto, é nóis. Tem gente que assiste o vídeo inteiro, mano. Não sei como, mas tamo junto. Vou dar o corte aqui e tamo junto. E é nóis. Ó, galera, tem um cara aqui debaixo de mim. Vou tacar um negócio, uma granadinha nele aqui, ó. E a bomba, moço. Quer assistir o gato, mano? Esse fã desse cara. Cara. De lá e de cá, mano. O cara tá com a granada, vou tentar cascar. É cegante? Já vou voltar aqui, mano. Tem o um carro de som passando na rua, tocando Rebolation. Não sei porquê, mas eu vou dar um tiro de gelo aqui, que eu tô com muito gelo. Passa por detrás. Volto pelo mesmo lado, o cara vai vir. Mano, não acertei, peguei tudo. Véi, jogar no 30 FPS é muito diferente, mas dá pra jogar de boa também. Já tô subindo aquele capa aqui. Mano, já tento subir de novo. Tá por aqui, ó. O cara vai vir por aqui, ó. Tirado, não atirei, ainda consegui matar esse cara, mano. Sorte que as balas desse cara pinou também, mano. E o cachorro tá latindo na maior altura do planeta. Eu vou ver o que que é. Então já vou dar aquele corte, monstro. Quando eu achar mais cara, eu volto, doidão. Então deixa o like aí, mano. Ó, mano, o drone me mostrou que tem cara aqui. E meu celular é um Redmi Note 7, pra quem tá perguntando aí. Tá, já dá MP40 aqui, gela, mano. Esse cara pode ter um risco de 3K. Ele tá lagadão, que é isso? Lagadíssimo. Vou tentar matar na panela que ele tá lagado, mas eu vou matar ele normal mesmo. É o Cerol fakezão, ouro 1. E vou ter que dar outro corte, tropa, que já tem 8 minutos de vídeo. Ó, galera, eu tô voltando pra safe aqui. Tem um cara do meu lado, mano. Tô muito preocupado com ele, que ele pode virar me dar 3K. Então já mata ele aqui também, mano. Que não tem dó nem piedade. Tem mais um minutão de vídeo, então assiste ele inteiro aí. Um minuto em pouco, né? Então, mano, vai sobrar mais ninguém aqui. E de verdade, tropa, o que vocês estão fazendo por mim aí nos likes, nos inscritos, é louco, mano. Mostrando pros amigos, tem muitos caras mostrando pros amigos. Eu sempre jogo com eles, mano. Eles, tipo assim, eles mostram e o amigo mesmo vem lá no Instagram e fala que é amigo de tal pessoa. Eu jogo com os squad, forma squad, mano. Então você que jogar também, mano, você é louco. Eu tô jogando com os inscritos do Instagram, mano. Que tá seguindo lá, eu vejo o perfil do cara ali. Tenta ver aquele capa, não foi. O que que é isso? Não foi de novo. Vou ter que dar aquele rushadão, mano. Tô com 5 kills só. Você fala só? Só. Esse gráfico aqui não é pra todos, mano. É só pra quem é acostumado mesmo. Depois de muito tempo sem jogar, eu negociei, cara ali já vai tomar aquele capa. Será? Ai, meu capa de SVD já foi também. Só tem eu e mais dois. Não vai ter o que fazer aqui, vou ter que dar aquele corte porque o cara vai morrer pro outro. E eu já contei, foi tudo. Dá aquela movement action, mas o cara não tá aqui. E tamo junto, é nóis no corte. Ó, mano, sobrou só eu e esse cara, o outro matou, como eu tinha falado. Então, mano, ó, a movimentação do celular é tranquila, mano. O cara tá ali em cima.
Ai, tio, o cara tá ali, já tá sem aquele cabo de SVD, não foi, tempo jamais, dois tirinhos, pegou tudo no muro, já dá aqueles três capão que o cara fica cego e surdo. Vem por aqui, ó, finge que você voltou. Ai, meu capa, merece o like, tamo junto, e é nóis, topinha, valeu mesmo, de coração.